Naldo da Silva Nagai. Modalidade atletismo. Categoria F52. Prova. Arremesso do dardo. Prata. Arremesso do disco. Prata. Arremesso do peso. Bronze. Tampa. GMF. Aí. É a parte que ele mata. É a primeira de Nagai, vê? Eu vi aqui. Ali foi o seu corpo. É a distância da lei. 23 metros. Vai na Gai. Da classe F53, terceiro colocado, medalha de bronze, Silvânio Dornelas de Lima, equipe certo, 5 metros 83 centímetros. Segundo colocado, medalha de prata, Hinaldo da Silva Nagai, Apotec, 6 metros 87 centímetros. 6,37 para a categoria. Primeiro colocado, medalha de ouro, Ailton José de Araújo, ADN Pernambuco, 11 metros 20.